Esse lugar é... horripilante. Finalmente achamos. É. Então é real. Meryn, essa pode ser a chave para a próxima geração de Jedi. Fico feliz por você. E seus Jedi. Mas nada pode trazer meu povo de volta. Depois do expurgo, eu fiquei sozinho por muito tempo. Escondido, e eu tinha medo que descobrissem quem eu era ou o que eu era. O que mudou? Um grande amigo meu me disse para eu sair e encontrar meu lugar na galáxia. E você escutou? Bom, não, mas... a vida tem um jeito engraçado de te fazer seguir em frente. Agora eu tô aqui. Onde eu menos esperava. Um caminho à frente. Eu vou com você. Você vai? Eu passei anos esperando por uma chance de vingar minhas irmãs. Eu cansei de esperar. Eu quero lutar ao seu lado. Sabe, as Irmãs da Noite e os Jedi não viajam juntos, mas... sobreviventes se adaptam. É. É, eu acho que sim. O que você acha, BD? Concordo. Mas a minha equipe pode demorar um pouco mais para aceitar. Vamos convencê-los, então. Não tem como avançar. Agora tem. Você ergueu aquelas outras também? Claro. Eu queria ver como você lidava com o Mari. Tava me testando? E você pode... você vai me ajudar com isso? Ajuda aqui, bebê! Manda ver!
ajuda, bebê! Com quem você viaja? Quem é ela? A série? Peraí, como sabe dela? Eu vi os seus companheiros. Malekus queria que os atacassem, mas eles não eram uma ameaça. A série... Bom, ela era uma Jedi. É uma longa história. Nos encontramos na sua nave. Aqui, amigo. Ô, amigo, estimulante. Ajuda aqui, amigo. Quer dar uma olhada?
Nunca duvidei de você. Thank you.
Vamos, irmãos! Junto comigo! Vou vingar eles! Não vai vencer! Vamos lá, BD! Ajuda aqui, BD. Eu tô ótimo. Acho que você sabe o que fazer, né? Vai lá, pode entrar. Você nunca me decepciona, amigão. Aí, BD, dá uma olhada. É, vamos dar uma olhada. Você é a minha salvação, sabia disso? Tá demais, amigão.
você achou? Quem é essa? O que é que tá rolando aqui? Quer dizer que eu vou junto. Série, Cris, essa é a Mary. Mas ela é uma bruxa, é ou não é? Irmã da noite. Seu medo é desnecessário. Eu não teria achado Astrium sem ela. Derrotamos o Malico juntos. Eu confio nela. E nós em você. Você terá que merecer. É, tá bom. Pode sentar. Se ela não tentar nenhuma gracinha. Bem-vinda a bordo. Gostaram? Eu não entendo o que você diz. Às vezes, a válvula de exaustão precisa de um cuidado, mas, no geral, não costuma dar problema. Aonde vamos? Aonde vamos? Sabe, você nunca me contou como virou uma Jedi. Eu fui descoberta por um buscador quando era bem pequena. Ele me levou para treinar no templo. Ah, sim. Buscadores. Eles são excepcionais, disso não tenho dúvida.
Você não faz ideia do que é um buscador, né? Tem uma. Eles buscam coisas? Sim. Eles eram Jedi enviados para encontrar jovens sensitivos à força. Como os daquele Holocron. Eu era uma buscadora. Oh, oh, você sabe o que isso significa? Eu não descobri o caos, se é isso que tá pensando. Não, significa que eu sou um também. Acho que sim. Isso aí. Buscador Reese. Volta aqui, cara. A gente já vai pousar. Vai funcionar? Funcionou pro Cordova. Você consegue um jeito. Ela tem razão. Ei, alguém aí tá com fome? Eu tava pensando em fazer uns bifes de iscas. Desculpa, eu interrompi? Não, capitão. E não teríamos chegado até aqui sem você. Ah, é. Bom, eu... É sério, Chris. Obrigado. Ei, tô torcendo pra você entrar e pegar aquela holocoisa. Holocron. Tem certeza de que é algo que deve encontrar? Como assim? As crianças dessa lista. Se as tirar de casa para serem treinadas como Jedi, elas não vão ser caçadas também? Ele tem que ficar bem longe das mãos do Império. Vai ajudar a pôr um fim no Império. Mudança de planos. Estamos chegando. Oh, Gris. Oi? Meu bife é mal passado. Tá bom, agora falou minha língua. Tem alguma coisa muito errada com esse lugar. A energia é diferente aqui. É bem diferente de Datomir. Me dá só um segundo. Você passou por muito para chegar aqui. Mas a câmara ainda é um mistério. Cordova deixou o Holocron lá dentro. É isso que importa. Eu tenho que pegar. Cordova dificultou esse teste para protegê-lo. Tá preocupada comigo? Eu não quero treinar esses jovens todos sozinha. Vou ficar bem, Série. Além disso, o BD tá comigo. Eu sei. Só tenham cuidado. Isso pode ser diferente de tudo que já enfrentaram. Valeu. Nós dois estamos prontos. Peraí. Os Jedi que treinarmos vão ajudar a criar uma galáxia que respeite e cuide de lugares especiais como esse. E isso é uma escolha deles ou sua? Precisamos deles pra sobreviver. Sem os Jedi... Não sei se conseguimos. Temos a responsabilidade de protegê-los. É o que você diz. Com certeza não estamos mais em Datomir. Não, não mesmo. É como imaginou? Digo, o restante da galáxia? É tão vasta... que vejo que a minha vida em Datomir era...
Limitada. Senti o mesmo quando deixei, Braca. O mundo parece pequeno quando se está preso no passado. Penso que vou gostar da minha estadia na Mantis. Peço desculpas. Não tenho intenção de distraí-lo da sua missão. Você está pronta para o que vem em seguida? Sim. E você também está. Eu vi. Aprendeu muito com tudo isso, Cal. E com você? É muita bondade sua, Cal, mas não vou estar com você na câmara. Você vai sim. Só que de um jeito diferente. Que bom que te encontramos, Cal. Boa sorte lá. E lembre-se, pense antes de agir. Eu imagino que Cordova preparou um teste que nem todos podem passar. Que a força esteja com você. Lembra de quando me deixou aqui? É difícil de acreditar até onde chegamos em tão pouco tempo, Cal. É. Quando treinarmos as crianças, talvez seja do meu jeito. Eu tenho umas ideias que não incluem situações de vida ou morte. Você não treina alguém do seu jeito. Os dois têm que estar dispostos a aprender. Valeu. Valeu por tudo. De nada. Esse pode ser um lugar pacífico, mas não quer dizer que não possa ser perigoso. Ei, espera aí. Eu sei que você está quase pegando esse holocron. Legal, você lembrou. Você vem junto? Ah, não, que é isso, de jeito nenhum. Eu só queria dizer, sabe como é? Essas crianças que temos que encontrar, elas têm sorte de ter você. Sorte delas terem a gente. Estamos juntos nessa, Gris. Eu ia estar mentindo se dissesse que não esperava isso, porque você sabe que elas vão precisar mais do que alguns truques. Ah, é? Orientação prática, exemplos inspiradores, alguém para admirar. Você sabe, pilotar uma nave é uma arte delicada. Mas só se eu estiver por perto. Vou lembrar disso. Que bom. Que bom. Tá legal. Boa sorte, amigo. Você e a Mary estão se dando bem? Ah, sim. Ela ainda me deixa com medo. Sabe, todo esse lance de levantar os mortos. Mas enquanto ela quiser não me matar... Ela não vai. Você vai ficar bem. Ah, é, é. Você falou isso antes e... E você ainda tá vivo. Por enquanto. Não vai rolar nada com você. A gente tá nisso junto, Gris. É curioso isso acabar exatamente onde começou. É mesmo. Lembro da nossa primeira visita aqui. Eu já te falei antes. Eu não achava que você fosse... Um Jedi? Jedi ou não, eu só não achava que você era o cara. E agora? Agora... Jedi ou não, você é. Olha, eu ainda não entendo esse lance todo da força. Mas eu sei que você é um moleque muito forte. Valeu. Você também é. É verdade. Eu ainda pareço um moleque. Se encontrar um monstro perigoso, mata ele antes que ele me mate, tá bem? Olhar ali dentro? Sai daí, amigão. Olá. Amigão, aqui.
Ei, olha aqui. Você nunca me decepciona, amigão. Sentindo algo esquisito. Isso vai parecer estranho, mas acho que é o ácido. Quanto mais perto da câmera, mais forte a sensação fica. Cuidado, amigão. Ainda não sabemos como isso funciona. Vamos nessa, BD. Nessa parede. É, vamos checar. Esse registro de nossa civilização para os que seguirão. Apesar de nossa sabedoria e avanço tecnológico, enfrentamos a extinção. O dogma nos tirou do caminho do equilíbrio e gradualmente permitimos que o orgulho nos corrompesse. Quanto mais controle buscamos, mais caímos em ruína. Os que restaram até o grande desconhecido, esperando que finalmente encontremos paz. Vou ensinar os caminhos da força para eles. Mestre Cassius. Vamos começar com a preparação física. O que é a força? Chega perto, pessoal. Mestre Cassius, será que o Império vai achar a gente? Capture as crianças.
Mate o restante. Eles são rastros, atira! Continua procurando, eles não foram longe. Alvo avistado! Me ajuda, Mestre Cassius. Avançando. Espalhem-se, haverão outros. Sim, senhor. Não vai se esconder. Peguei você. Galcastes. Renda-se e talvez a gente salve os mais novos. É isso aí, diz o ele. Imaginei que veria você aqui. Ah, é estranho ver essa prudência em você. E eu achando que sua maior virtude era sua persistência. Inesgotável de cair em uma desgraça atrás da outra. Parece que cometeu um erro ao não me matar lá em Braca. Foi um equívoco. Apostei em um mísero padawan contra um prêmio que vai me fazer cair nas graças do Imperador. Acha mesmo que eu vou deixar você sair daqui com o Holocron? É claro que não. Nós temos o nosso orgulho, mas o seu custou as vidas de todas as crianças sensitivas à força dessa lista. Ah, e a sua também. Você acertou, Trilla. Eu sou persistente. Sua técnica é inferior. Ajuda, bebê! A série não treinou você. Aqui, amigo. Você nunca foi páreo pra mim.
sofri coisas piores. Ajuda aqui, amigo! Você não vai durar muito mais tempo. Ainda fugindo? Com essa coisa. É muito pra você. Não vá. A gente tem que ficar junto. Não. Vou atrair eles pra longe e depois volto pra cá. Fica com as crianças, Trilla. Que a força esteja com você. Mestra, não nos deixe! Trilla, o que vai acontecer? Tá tudo bem. Tudo bem. Eu não consigo pegar ele. Pro chão! Eu não quero morrer aqui! Jedi! Entendi!
Série. Eu vi o que aconteceu. Entre você e a Trilla. O que vocês passaram e... Eu sinto muito. Eu fui insensato, fui arrogante. E nunca vou entender o que você passou. Ela tá com o Holocron. E não sei pra onde ela vai levar. Eu sou responsável pelo caminho que a Trilla seguiu. E o que ela fizer depois é o custo de todos os meus erros. Nossos erros estão no passado. E são nossa responsabilidade. E o que a gente faz depois é que é importante. Você me ensinou isso, Série. Tem razão. Eu sei pra onde ela está levando. Tem uma fortaleza. Pra onde levam os Jedi. De onde saem os Inquisidores. É um lugar de tortura. Foi de lá que eu escapei. Só nunca pensei que fosse voltar lá. Você não vai sozinha. Agora tem um amigo. Não. Vou ter um Jedi comigo. Ajoelhe. Pela autoridade do Conselho, pela vontade da Força, Cal Kestis. De pé, Cavaleiro Jedi. Você está pronto. E você também.